eu vou usar as camisas. Pra quê? Mãe. Mãe, é desse jeito. Muito bom, claro. Sim, aí eu tô vendo um clarão lá na frente. Já é a casa da mulher? Já dá pra ver daqui? Bié, né? Hã? Tá sendo bié, né? Bota o negócio aqui. Bié, não é a casa daquela menininha que morava ali, não? Tu não tá vendo, não? Aqui direitinho, ó. Aqui dali é a BR, mas BR não tem, né? Nossa, cadê agora? É mesmo, lá na frente, né? Não, é só pra esquentar esse negócio, só pra colar. Eita. E o que é isso, ferro? Não, é só pra secar ainda. Pegar o negocinho, o pau. Ah, deixa eu contar pra vocês. Sábado é meu aniversário. A gente vai lanchar a tarde junto, tá? Não é Esse festa sábado não. já tá? Não é festa não, tá?